Olá, meus queridos, um grande prazer poder estar aqui mais uma vez falando com vocês através do nosso canal Pensamento Vivo. Então, eu quero muito agradecer a sua presença, a mais esse vídeo, agradecer aí pelo fato de você ter se inscrito. Se você ainda não se inscreveu aqui no canal, eu estou te convidando a se inscrever. E também, não é o hábito aqui da gente pedir, mas se você desejar, né, dar o chamado like, clicar aí, né, no gostei, caso você realmente tenha gostado ou venha apreciando aqui os nossos conteúdos. É importante que sejam dados likes, né, caso a pessoa goste, porque isso ajuda o vídeo a ser colocado à disposição de mais pessoas. Bom, o ponto que nós vamos destacar aqui nesse vídeo é referente ao grande amor, à grande compaixão demonstrada pelo nosso Senhor Jesus Cristo. Então nós vamos focar a nossa atenção na forma como Jesus demonstrou, enquanto aqui na Terra, vivendo como humano, o quanto ele demonstrou amor pelas pessoas, o quanto ele refletiu o amor do Pai nas suas ações, na maneira como ele tratou as pessoas. Jesus, quando veio para falar com as pessoas, que nasceu, né, na nação de Israel, como um judeu carnal da tribo de Judá, das 12 tribos de Israel, Jesus nasceu na tribo de Judá, e a nação de Israel, que era a nação pactuada com Deus, um pacto feito por meio de Moisés, estava se distanciando muito dos ensinamentos contidos na lei mosaica. O objetivo da lei era conduzi-las a Cristo e ajudá-los a ter um comportamento, um padrão de vida que fosse mais aceitável para o Criador. Naturalmente, aquele padrão de vida em que eles viviam, ou estavam inseridos ali pela tradição da lei judaica, os diferenciava dos outros povos. Jesus, então, veio com o objetivo de ajudar as pessoas a voltar, a recobrar o juízo, o destino, o norte, no sentido de que eles voltassem para o Pai, voltassem sua atenção para o Pai. Mas o que os estava distanciando do Pai? Muitos líderes, muitos instrutores da lei, muitas seitas que surgiram dentro do judaísmo, seitas mais famosas como dos fariseus, saduceus, essênios, dentre outros, estavam infestando o povo com regras e doutrinas de homens que os afastava do Criador, os afastava do princípio básico da lei, que deveria ser pautada em cima do amor a Deus e amor ao próximo. Então Jesus veio com um objetivo, como ele disse muito bem aqui em Mateus capítulo 15, versículo 14. Aliás, Mateus capítulo 15, versículo 24. E ele disse aqui, ó: eu fui enviado somente às ovelhas perdidas da casa de Israel. Então o objetivo primário de Jesus ter vindo, um deles, né, foi, além de primariamente ter dado a vida como resgate para salvar a humanidade, foi para ajudar as ovelhas perdidas da casa de Israel, que era o povo pactuado. Então Jesus queria os ajuntar. E o pouco que foi ajuntado a ele, como seus seguidores, ele inclusive se referiu a eles como um pequeno rebanho. Ou seja, ele tratava aquelas pessoas como ovelhas, como pessoas dóceis, maleáveis, que poderiam ser trazidas de volta para o redil, para o rebanho, né? Para o aprisco. E então Jesus veio para ajudar essas pessoas. No Salmo 119, versículo 176, é importante lembrarmos esses detalhes, porque muitas vezes nós também nos sentimos perdidos e abandonados, e às vezes até achamos que não temos mais jeito, que o nosso pecado, as nossas falhas, ou que não tem lugar para nós no rebanho de Deus, que nós somos um caso perdido. Bom, caso você pense assim, ou tenha pensado alguma vez assim, talvez esse texto aqui possa ajudar. É o último versículo do Salmo 119, o maior salmo de todos. No último versículo diz assim, ó. Vou pegar aqui o óculos. Salmo 119, 176. Desviei-me como um carneiro perdido, procura teu servo, pois não esqueci teus mandamentos. Então, talvez, muitas vezes,
pode acontecer com você, pode acontecer comigo, qualquer um de nós, nós nos desviamos daquilo que a Bíblia ensina, devido ao nosso pecado, nós falhamos, cometemos erros. Todos nós somos suscetíveis a isso. Todos nós temos a inclinação para cometer erros, falhas, violar aquilo que é sagrado, violar o código de moral da Bíblia. Todos nós. Não é que nós devemos viver como se isso fosse uma justificativa para sair fazendo o que é errado. Mas nós sabemos que, vez por outra, todos nós estamos inclinados a fazer e podemos acabar sucumbindo ao erro. Mas não devemos jamais achar que somos um caso perdido, uma ovelha perdida. Lembre-se, Jesus veio buscar as ovelhas perdidas. E o Salmo 119, 176 diz que nós devemos clamar ao Pai. Resgata-me, ele disse aqui, ó, procura o teu servo, pois não me esqueci dos teus mandamentos. Então não devemos achar que somos um caso perdido. Jesus não pensava assim. Em Isaías 49, versículos 14 e 15, o próprio Jeová, o próprio Pai, o próprio Deus Todo-Poderoso fala aqui, ó, em Isaías 49, versículo 14 e 15, essas palavras lindíssimas, que diz, ó, pode uma mulher se esquecer do seu bebê e deixar de se compadecer do filho do seu ventre? Ainda que ela se esqueça, eu não me esquecerei de ti. Isso é muito bonito, é muito lindo você ver uma coisa dessas. Arrepia, arrepia. Você vê o quanto o nosso Pai não se esquece de nós, ele não se esquece de você. Então você está enfrentando dificuldades, você está enfrentando problemas, desafios na sua vida, um problema conturbado no seu casamento, talvez na educação dos seus filhos, ou você em relação aos seus pais, no emprego, problemas de saúde, quantas coisas nós somos bombardeados com problemas o tempo todo. Mas o Pai diz, eu não me esquecerei de ti. Você não concorda que são palavras muito tocantes, muito lindas? O nosso Senhor Jesus Cristo falou exatamente disso quando ele disse aqui em Mateus capítulo 18, versículos 11. Mateus 18, muito emocionante. Essas palavras aqui tocam um coração sincero. Mateus 18, versículos 11, em diante ele disse assim, ó, o Filho do Homem, ele se referindo a ele mesmo, Jesus Cristo, ó, o Filho do Homem veio salvar o que estava perdido. Então Jesus veio por você, ele veio por mim, ele veio por todos nós, porque todos nós, por causa do pecado do primeiro homem, está lá em Romanos 5, versículo 12, todos nós acabamos herdando o pecado de Adão, que nos conduz à morte. E Jesus veio para salvar o que estava perdido, ele diz aqui. Que vos parece? Olha isso, caso você se sinta como um caso perdido. Se um homem tiver 100 ovelhas e uma delas se extraviar, não deixará ele nos montes as 99, indo procurar a que se extraviou? E se porventura encontrar, em verdade vos digo que sentirá maior alegria por causa desta do que pelas 99 que não se extraviaram, que não se perderam. Assim também não é a vontade de vosso Pai, que está nos céus, que um destes pequeninos se perca. Então, não é da vontade do nosso Pai, não é da vontade de Cristo, que você se perca, que você seja um caso perdido. Nenhum de nós está perdido, porque Jesus pagou o preço pela nossa vida, pela nossa salvação. Então você tem valor perante o Criador. Você é uma pessoa valiosa, você é uma ovelha que Deus está disposto, por meio de Cristo, a deixar tudo para ir atrás de você. E assim como disse lá o Salmo 119, 176, nós devemos estar como a ovelha que está perdida, fica clamando, salva-me, porque eu não esqueci os teus mandamentos. Essas palavras de Jesus nos dão consolo, nos ajudam a nos mantermos de cabeça erguida, no sentido positivo da palavra, não como orgulhoso, jactancioso, mas
com a cabeça erguida no sentido de que nós vamos continuar lutando, enfrentando as dificuldades do dia a dia, cientes de que não estamos sozinhos. O Pai está conosco, o Filho está conosco, nosso Senhor Jesus Cristo está conosco e nos garantiu proteção e ajuda o tempo inteiro. Então eu queria compartilhar com vocês essa passagem da Bíblia, muito emocionante. Agradeço muito a atenção de vocês. Eu li aqui a Bíblia que eu estou lendo, é a tradução Alfalete, mas eu devo colocar aqui no texto, do lado, a tradução King James, que é a que eu tenho no meu celular. Nas edições do vídeo, geralmente eu uso a King James. Agradeço muito a atenção de vocês. Até os nossos próximos vídeos. Até lá.